daquela real situação que a gente está acostumado a ver o Assis pelo craque. Olha o Atlético, Rafinha recebeu na área, tocou! Rafinha! A bola caiu nos pés do Rafinha e aí foi só colocar. E olha a bolinha pintando na tela, mais um gol na rodada. A gente vai atualizando os resultados para você. O Bahia chega na entrada da área, boa tabelinha, o chute pro gol, defendeu sensacional o Jefferson. A melhor jogada da equipe do Bahia é essa jogada pela direita, com o Rafinha com habilidade, recebeu na frente. O Jefferson fez uma grande defesa. Rainer foi lá e tomou, e entregou pro Rafinha. Vai na correria pelo lado esquerdo, Manuel atrás dele, Lucas Silva também. Lá vai o Rafinha, esperto, liso, passa por dois, faz boa jogada. Entregou com o Max Biancucci, entrou na área, pode bater cruzado. Deu um tapinha na bola o Fábio. Numa grande jogada do Rafinha, hein? Muitos jogadores na primeira disputa teriam caído, pedido falta. O Rafinha não, prosseguiu na jogada, entregou para o Max Biancucci. Mete essa bola comprida aqui pelo lado esquerdo, domínio de bola do Wendel. Ele tenta tocar de primeira, atrás, Rafinha conseguiu desviar. Ela chega rápido aqui na frente. Elias botou pro Rafinha. Rafinha tem velocidade, ele é jovem. Rafinha bateu! Gol! Um golaço de Rafinha! Partiu do campo do Flamengo! Meteu com categoria! Jogadaça, né? Você já tinha mostrado personalidade na do terceiro gol. Nessa então nem se fala. Incrível a jogada. Impressionante, né? Emocionado, claro. Momento marcante na carreira de qualquer jogador. Prende a bola. Ganhou do Judson. Abriu. Grande bola. Rafinha bateu na trave! Faltou pouco pro Rafinha meter o gol de empate, Léo. A bola tinha endereço. Essa bola ia entrar. Passa um, dois, passadas largas do Talisca. Passou pelo quarto. O toque pro Rafinha. Invadiu a área, pintou o gol. Gol! Do Bahia! Rafinha dominou de perna direita. Que belo gol do centroavante.
apertado pela marcação. E agora o contra-ataque. São dois do Atlético contra dois do Flamengo. Rafinha na frente para Paulinho. Vitor saiu no desespero. Foi driblado. Paulinho! Gol! Rafinha esperto. Empurrou pro Paulinho. Ele passou como um raio pelo Vitor e só tocou pro fundo do gol. E o Flamengo goleia o campeão da Libertadores aqui em Brasília. E é Laica. Lá vem Flamengo mais uma vez. Luiz Antônio. Pro Rafinha. Encara a marcação. Puxa pro meio. Faz o cruzamento. Olha o Hernani. Perdeu! Esse cruzamento de pé trocado, como fez o Rafinha, é muito difícil para a zaga. Ainda mais quando vem meia altura e passa na frente da zaga. E o Hernani veio de frente e errou um gol. Muito fácil para ele, né? João Paulo. Lançamento buscando o Rafinha. Marcação é do Valber. Aí o Rafinha já dominou. Trabalhando ali, rente à linha lateral. Rafinha tem muita habilidade e a falta. Gabriel movimenta para Rafinha. Botou na frente. Ainda Rafinha contra Carlinhos. E é pênalti para o Flamengo. Pênalti de Carlinhos em cima do Rafinha. Lançamento de primeira para o Rafinha. Marcação é do Maranhão. Para passagem do Luiz Antônio. Chegou em velocidade.